Portugal sofre, mas está com um pé nos oitavos de final. A comunidade portuguesa não deixou de apoiar a equipa das Quinas, apesar da diferença horária. Sofrido, sofrido, sofrido. Portugal conseguiu manter até ao apito final um triunfo fundamental. Marrocos sufocou a seleção nacional que resistiu e somou os 3 pontos. A comunidade portuguesa espalhou-se por vários pontos de Toronto para ver o jogo. Para os que assistiam ao encontro no calor a Bar & Grill, os nervos estiveram à flor da pele. Olha, o jogo eu achei que foi muito sofrido até ao final. Um pouquinho falta de organização entre os jogadores, mas podíamos ter feito melhor, muito melhor. Estou um pouquinho decepcionada com os nossos jogadores, mas estou muito feliz porque conseguimos chegar à final com 0. Patrícia Borges, dona do estabelecimento, mostrou-se satisfeita com o resultado do jogo e com a casa cheia logo pela manhã. Olha, foi um jogo de para além das expectativas, porque afim ao cabo a hora que era, mas relativamente ao jogo, acho que foi um jogo um bocadinho exibição de Portugal. Para aquilo que os highlights que eu vi e fazendo o breakfast e a lante para esta vez, não foi um jogo para ir além. Mas a gente já sabia que o jogo ia ser difícil com o Marrocos, porque o Marrocos também perdeu 1-0 com o Irã. É uma equipa que defensivamente joga mais à brutidade, né? A mais à pancada, mas Portugal podia ter feito o nosso melhor. Mas tivemos mais um gol, é do nosso Cristiano, é o melhor do mundo. Aos 4 minutos também o golo, para mim acho que foi muito cedo, baixou a técnica de jogo e aquela expectativa, Portugal é assim, ganha 1-0 e ficamos por ali. E acho que o golo foi muito cedo e aparentemente por isso ficamos por aí, mas ganhamos 1-0, o que vale a 3 pontos, estamos em primeiro lugar neste momento e vivemos, e força Portugal! Uma adepta pequena também gostou de ver a partida. Jogaram-me muito bom. O Ilhas de Bruma também abriu as suas portas mais cedo do que o habitual para todos os que quiseram assistir ao jogo e deliciar-se com um belo pequeno almoço. Sim, sim, algumas pessoas apareceram, outras também não sabiam que nós íamos estar abertos às 8 da manhã, portanto, mas a casa está composta. A empresária deixa também uma informação à comunidade. Sim, se voltar a acontecer, Deus queira que sim, quer dizer que Portugal vai para a frente, vamos ter então o nosso breakfast, sim.